já era. E tu dirige muito? Adoro dirigir. Tu já foi assaltada? Já. Como é que foi essa parada? Cara, eu fiquei sabendo que foi demais, cara. Foi legal? Foi legal. Como assim? Olha como só, você foi legal? Os caras, assim, parei o carro, tava num lugar assim. Gente boa. Aí os caras, aí sai, não sei quem, que não, como, pô, não sei quem. Aí eles abortaram você? Não, me tiraram do carro, e me levaram pro terreno baldinho, mas fora. Eu falei, pô, cara, aí, brode. Pô, tô com o carro aqui, mas tem um show, tem um negócio pra não sei o quê. Ele falou, pô, cara, agora a gente não pode mais voltar, pô, é tudo, não sei o quê. Falei, pô, mas me deixa num lugar aí pra eu poder, pá. Poder sair daqui, não sei o quê. Aí, cara, no dia seguinte, os caras devolveram o meu carro, deram até geral aí no meu carro. E aí eles pararam o meu carro em frente a uma delegacia e no porta-luva tinha uma caderneta de poupança. Aí, cara, o que eles fizeram? Deixaram aberta a caderneta de poupança, justamente onde tinha meu telefone e tudo. E deixaram com a porta aberta em frente à delegacia. E ainda pagaram 3 IPTU atrasado do carro. Pô, cara, quase me deram um carro novo. Aí, mandaram legal os caras. Sandra Sá agora, né? Mas... A Sandra Sá. Ah. Era a Sandra de Sá. É. Agora é a Sandra Sá. É. Primeiro era a Sandra Sá. É. Aí virou Sandra de Sá. É. Agora voltou pra Sandra Sá. É por quê? Porque o D é meu, eu tiro e ponho onde eu quiser. É isso! É isso! Você fez... no Melorologia. Um papo legal, dando um papo no Melorologia. Isso, justamente, é isso aí. Ah, por que que voltou? No Melorologia também? É. O primeiro no Melorologia não sabia contar, foi isso? O primeiro foi uma parada. Aham. E o segundo é outra parada. É outra parada. Bem explicado. Aqui, você faz muito show, graças a Deus. Graças Sempre a Deus. Fez muito show. Graças a Deus. E show, às vezes, né, é tudo... Apesar de a gente saber o que a gente vai cantar, de saber o que vai falar, é muito no improviso. Você vai de acordo com a plateia. A plateia tá mais fria, você joga lá em cima. A plateia tá muito animada, você dá uma esfriada. Ah. Toca um... Hoje eu te peguei. Né? Aquela coisa... Tu vai ali dando aquela administrada. E acontece algumas coisas no show que às vezes pega a gente de surpresa. Uhum. Já aconteceu contigo? Cara, uma das coisas que eu sempre me lembro é uma moça que assistiu o show plantando bananeira. Hã? É. Aí eu li o livro, pô, vem cá. Sobe aí no palco, ela... No palco foi e ainda dançou. E a mulher dançando, cara. E ela saiu do palco plantando bananeira, cara. Que isso? E teve também uma vez no show... Tinha uma menina com a camisa do Cruzeiro. Cara, ela ficou o tempo inteiro assim. Cruzeiro, você quer Cruzeiro? Pô, cara, tem uma hora que encheu o saco e falei, vem cá, sobe aqui, colega. Vem cá cantar o hino do Cruzeiro aqui em cima. Você não é cruzeirense, não tá falando pra caraca, não tá afim, ao invés de... Aí você não vai aparecer tanto, aqui você aparece mais. Vem cá, canta aí. Aí ela cantou o hino do Cruzeiro, eu falei... Agora, espera aqui pra você ver uma coisa. Eu só fiz assim, uma vez Flamengo... Aí eu falo...